Wanda. Olá, Vânia. Estamos de volta, para mais um momento, né? Espero que estejam todos a gostar da nossa live. Está tão divertida. Vamos a isso. Oi. Olá, Nuxa. Enfim. Hello. Oi, tô ouvindo. Mas aqui a tua imagem está travada. Consegues ver? Está Deixa eu ver travada, a aqui. imagem está travada. Espera aí. E agora? Não, eu vou desligar, ou seja, Volto, vou sair. tens sim, Eu vou tens sair. sair e volto a pedir, já? Exatamente, exatamente, por favor. Vamos a isso. A Wanda Ferreira diz que já gosta muito. Será que a Wanda é a filha? A Wanda que está aqui é a filha da Nuxa, será? Vamos lá ver. Vamos lá ver. Entrou. Ok, agora E sim. agora? Ai, Nuxa, continua, não sei o que é que se passa. Tu entras, mas ele depois Continua? trava logo de repente. Não estás-me a ver? Eu só vejo a tua imagem que está travada aqui. Meu Deus, que situação. E agora? Valmar, enviaste uma pergunta agora, por favor. Envia na box, baby, please. E agora? Também não sei. Deixa-me desligar aqui. Remover. Eu, sim, estou a remover. Agora. Nuxa, se estiveres ali, faça novamente o pedido, por favor. Ah, faz parte da produção. Ok. Muito bem, muito bem. É mesmo ela, filha da Nuxa. Ok, faz parte da produção, sim, senhora. Ai, tomara que dê certo, meu Deus. Tomara que agora consiga. E agora? Ah, glória a Deus. Agora sim. Deixa-me aqui a orar. Agora sim. Pronto, graças a Pronto. Deus. Pronto. A menina que está aqui, a Wanda Ferreira, é a tua filha. É a minha Ela está caçula. a gostar Mas olha, muito. deixa eu te dizer que a pergunta, há bocado a pergunta que ela, a mensagem que ela mandou. Era assim, mamãe, estás a falar tanto das outras misses e nem elogias a miss que está a falar contigo. Ai, Maria Castelo, não, Maria, é assim, modéstia à parte, fora a mensagem da Wanda, a Maria Castelo sempre foi muito bonita. Agora é claro que ela está mais e mais, né? Mas também, né? Também, né? Pudera. Não, estás muito bonita assim, estás muito bonita assim. Deste um pulo muito grande. Eu tive aqui a ver umas fotos tuas. Eu até queria tirar, mas olha, acabei por não fazer. Tinha umas fotos tuas aqui de uma gala do Miss Luíne, Ok. em que estás tu, a Valmara e a Márcia Lecker. Kenny, ok. Yeah. Ah, ok. Se eu mostrar aqui, eu depois vou te mandar no off, porque há fotos. Obrigada, pode enviar, por favor. Deve ser antiquérrima, meu Deus. Podes crer. Vou te mandar depois no off. Exatamente, todas as missas ficam mais bonitas depois. É verdade. A minha não é missa. Eu Aposto bem mais. só não sei porquê, né? Eu Eu acho que é uma sentem-se coisa que eu ainda não descobri. mais Sim, livres, não tem tanta pressão, né? Não tem tanta pressão. o que não propriamente o que bem lhes apetece, mas podem, tipo, conseguem exprimir-se mais. Sim, Ah, conseguem ser mais à vontade. porque durante o reinado há muitas restrições, não é?
Então a Miss não consegue mostrar o seu verdadeiro eu. Mostrar o seu verdadeiro eu, né? E agora tem um exemplo, olha, tá aí. Por exemplo, a Miss, se calhar, usar um shocker e eu vou usar e tal. Não, pode agora já tá tudo mais moderno e já pode. Não, já é pode, sim. É a questão da Valmara. Vamos ver a questão da Valmara. Vamos lá ver. Tem mais perguntas? Tem, a Valmara enviou uma agora. O que acham que devia ser feito para o Miss Angola voltar a ter a mesma atenção? Ou talvez melhor, se calhar... Ai, não consigo, eu não sei como é que eu posso fazer. E optar pelo comercial. Se calhar optar pelo comercial. Isto. Eu acho que a base de tudo para um concurso dar certo, eu acho que tem muito a ver com o que os patrocinadores investem também. Porque ideias, isso tudo o comitê tem, mas lógico que não depende só do comitê, é tudo à base de patrocínios. Então, o concurso é feito consoante os patrocínios que vai-se recebendo. Então, se os patrocinadores aumentarem, se os patrocinadores ficarem mais generosos, né, e começarem a ajudar um bocadinho mais o comitê, com certeza ele volta a ser o que era, ou melhor ainda. Quem sabe? Okay. É tudo com relação a patrocínios e... Uhum. Pegando só a última parte que tu falaste relativamente aos patrocinadores serem generosos, eu ainda acho que para que haja patrocinadores generosos a esta altura é necessário... Precisa do feedback do comitê. Do comitê. E não só, é necessário que faça um bom trabalho de casa. Que a Miss esteja muito bem preparada e que quando for ao concurso internacional tenha pelo menos alguma classificação. Porque o que eu acho, é o meu ponto de vista, imagina, eu muitas das vezes já me coloquei no lugar de um patrocinador, imagina que desde que o comitê Miss Angola surgiu e começaram a organizar eventos, eu como patrocinadora patrocino, não tenho retorno suficiente. Exatamente, patrocinava constantemente o comitê e nunca tinha retorno, nunca, por exemplo, olhei para uma Miss e dizer, fogo, essa Miss representou muito para a minha empresa. Para isso. Então, Uhum. Eu acho que falta um bom trabalho de casa, do comitê em si, poder também expandir. Eu acho que falta mesmo criar novas ideias, novas fórmulas de se tentar agradar ou tentar encaixar o comitê e os patrocinadores, né? Uhum, eu acho que tem mesmo que haver uma sintonia certa para se avançar, pronto. Exatamente, é verdade. É verdade, porque se continuar nesse ritmo, não vamos ter patrocinadores. O pior é que... Miquinha, até quer patrocinador. Por isso, vamos já ver quem... O próximo... Miquinha, patrocina, vamos. Não, mas tem mesmo, tem que se trabalhar um bocadinho mais em termos daquilo que se dá aos patrocinadores também, para podermos então ter melhores resultados. Exatamente, porque se não se fizer isso, fica mesmo complicado. Sim, fica complicado e porque ninguém quer investir sem receber nada em troca, uhum. Né? A Vamara pergunta o que estimula o patrocínio. É o feedback que ele recebe da parte do comitê. Okay. Se não for positivo e que não agrade a expectativa do patrocinador, então... Ele com certeza não vai querer investir mais e mais. Ok. Já houve situações, por exemplo, que o comitê... que houve patrocinadores, que, passa a redundância, patrocinou o concurso e, de certa forma, sentiu-se desagradável com o vosso feedback, por exemplo? Já. E tivemos que mudar a forma de trabalhar com esse patrocinador para que ele assim se sentisse satisfeito. Uhum. Porque, por vezes, aquilo que a gente oferece, consoante
o trabalho que a Miss vai fazendo, nós vamos dando conta de que podia sim ser feito um bocadinho mais, podia sim melhorar um aspecto ou outro, e então vamos tendo esse feedback com os patrocinadores até se encaixar na melhor opção. Exatamente. Tenho aqui a contribuição do, do Miki, o nosso patrocinador, já agora. Entretanto, o próprio patrocinador pode propor algo que o beneficie. Sim, pode propor. Pode, mas... pode propor e o comitê analisar aquilo. Porque estamos a falar de um exatamente. Da Miss, não é? Exatamente, não é só, não é só ele, ele dizer aquilo que quer e o comitê, ah não, que simplesmente como queremos o dinheiro do patrocinador, então está tudo certo, não, o comitê tem que fazer uma análise, tem que ver o que é que vai, vai causar na imagem da Miss, o que é que vai, vai, quais são os pós e contra, e então depois chegar a uma conclusão com o patrocinador. Exatamente, e também essa conclusão tem que ser... tem de beneficiar ambas as partes, né? Ambas as partes. Exatamente. Ok. Muito bem. Perfeito. Edmilza, acho... minha gêmea! Ela é minha gêmea. Ai, minha Cíntia! Okay. Ai, esses são os meus irmãos a querer fazer chorar em plena live. Olha, olha. Por favor. Ah, pois. Não, mas é assim. É, Maria Castelo, agora resolveste criar essa página, esse programa. É, adorei a ideia, só não sabia de quem era. Eu, por acaso, estive a ver algumas fotos, mas... não sabia de quem, até achei que fosse uma página internacional, de alguém fora do nosso meio, né? Do nosso... mas adorei a ideia, amei. As lives, então, é sempre bom esclarecer sempre umas coisinhas ou outras. Tentar também reavivar algumas misses, porque muitas, eu acho que já foram, esquecidas não, mas acho que estão um bocadinho aquém do... do, do... desse nosso mundo, né? E para quem foi uma Miss, desperta sempre alguma coisa e tem sempre alguma coisa para ensinar a muita gente. Exatamente. Então, acho que devias ir mesmo ao fundo com esse programa e buscar aquelas que menos aparecem. Estou a falar de Jurema, Jurema Ferraz, estou a falar de Miss que dificilmente se vê no, na internet ou nas nossas páginas, né? Então, acho que devias ir ao fundo e buscar esses rostos que estão um bocadinho desaparecidos. Ok. Vou tentar aqui explicar o que é, que é... o que é este projeto, a Coroa. Muito obrigada, Edmilza. Muito obrigada mesmo de coração. Beijinhos para ti. A Coroa é um projeto... Eu escrevi este projeto já há mais de 2 anos. Há mais de 2 anos que eu tenho esse projeto escrito. Então, para além de mim, tem mais algumas pessoas envolvidas, obviamente, apesar de ser eu a CEO. Eu estava à espera de um projeto teu pós-Miss, só não esperava que vocês. É sério, porque eu não queria me focar só no pós-Miss, porque eu queria algo tangente, entende? Este projeto eu não posso explicar muito a fundo o que é, porque isto é só o princípio, né? Sem problemas. O projeto é completamente único, exclusivamente ligado ou voltado a misses. Estamos a falar de misses com vigentes no reinado, meninas que querem participar em concursos de beleza. Estamos a falar de tudo que engloba o mundo Miss, ok? Temos essa plataforma digital, nomeadamente o Instagram, onde nós publicamos todas as informações relativamente aos concursos internacionais e também tocamos muito no concurso nacional, nomeadamente Miss Angola e alguns provinciais que vão ser organizados, né? Então, nós começamos com a live porque com essa situação da quarentena, coronavírus e tudo mais, foi a forma que nós vimos de começarmos a entrevistar os nossos convidados ou as nossas convidadas,
porque as entrevistas presenciais não iriam dar certo por causa mesmo da pandemia. Dá certo. E eu também não estou em Angola, então as pessoas tinham que vir para Portugal para conseguir me encontrar com para elas. Fazer a gente. Não que este lado tenha sido descartado, continua em pé, vai se realizar também. Sim. Daí também nós temos criado o canal do YouTube para passarem as entrevistas todas. Boa. Spoiler. No Instagram. Então as entrevistas vão para o YouTube. Por isso é que todas YouTube. As lives que é feita aqui vão para o YouTube, porque são matérias. Boa. Então tem que fazer cara bonita, né? Claro que pode, estás à vontade. Então, este projeto é muito mais do que isso que nós apresentamos aqui, que nós estamos aqui no Instagram ou no YouTube. Vai muito mais além. Tem muitas coisas envolvidas que estão por trás de tudo isso, que eu não posso falar aqui, porque senão depois deixa de ser surpresa. Boa, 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 boa. Então, são coisas que nosso país, acredito, que precisava. Porque nós dificilmente, como disse na primeira parte da nossa entrevista, dificilmente nós encontramos informações relativamente às Misses Angola. Às Misses. E neste momento precisamos de muita, muita informação, porque eu acredito que ainda tenha aquelas meninas que queiram ter Miss e não tenha informação nenhuma. Exatamente. Muitas, por exemplo, não sabem quem foi a Miss 2010, 2011, 2007, 2009. E nós aqui publicamos todas as informações. Então, esta é uma plataforma que vai servir de referência para as pessoas conseguirem chegarem até aqui e obterem informações relativamente ao mundo. Informações. Tanto a nível nacional como internacional. Ok? Daí, então, nós estamos aqui a publicar. Boa, boa, boa. Gostei da ideia, gostei do programa, gostei. Vamos fazendo essas lives porque é a forma que nós vimos de estar diretamente em contato com precisas do pessoal, precisas dos contactos do pessoal que trabalhou durante esses anos. Boa, é só falar e eu mando. Obrigada mesmo. Então, as lives foram é a forma mais rápida que nós vimos de entrevistarmos as misses e as misses poderem partilhar suas experiências, tanto a nível dos concursos, tanto a nível nacional como internacional. Porque quando a Miss vai ao concurso internacional, depois de regressar, muita gente já não sabe dela, muita gente já não sabe quem é a Miss. E não sabe o que a Miss passou durante a fase em que esteve no confinamento. A fase de concurso. Então, é necessário que nós, como angolanos, saibamos que a Miss passou por isso, por aquilo, teve dificuldades ou não, como é que superou uma outra situação, como é que foi a sua participação, a sua experiência, porque isso também vai servir para motivar as outras meninas. As outras pessoas, sim. Certo? Então, e começa a conhecer um bocadinho mais do mundo das Misses também, porque muita gente acha que ser Miss é só aparecer na televisão e mostrar que está tudo bem e tirar foto. Então, dá também liberdade às pessoas, ao angolano em si, né, o angolano no conto geral, de opinar, de dizer, olha, a nossa Miss esteve muito bem, a liberdade de poder votar, porque as Misses precisam de votos, precisam de votos. Precisam, sim, e é o mais importante, no Miss Universo, quanto mais popularidade ela tiver, eles contam muito. Exatamente, quanto mais pessoas assistirem uma atividade dela, melhor, então... Tudo isso conta. E mesmo nas redes sociais, quanto mais falarem da própria Miss, é mais um input para o concurso internacional. Quanto mais ela se destacar nos concursos, melhor. Exatamente. Se reparar, muitos dos seguidores daqui da página são estrangeiros e eles comentam, eles vêm, querem falar, querem opinar, querem saber quem que foi, quem que não foi, se gostou ou não gostou. Pois. É bom, cada um dá a sua opinião, cada um dá o seu feedback relativamente a uma determinada missa. E a missa também sente-se, pá, eu falhei nisso, quero melhorar nisso, vou ter que buscar ou ver então o que as misses de outros países estão a fazer para que eu possa fazer também e poder agradar o meu povo, porque na verdade, no final das contas, todos nós ganhamos, né? É Angola que ganha. É que ganha? E aí, mais ou menos nesse. É muito bom mesmo, muito bom, muito bom.
mais ou menos nessa perspectiva. E a Vanessa, mas muito bom o programa, muito bom. Tem muita gente que eu acho que ia adorar fazer parte desse teu programa, sim, né? Sim, Para uma entrevista ou para um coisa. Buscar, sim, também buscar as missas antiquérrimas, mesmo as missas que essas... já não se fala, já não falamos, já não se ouve falar, digo, então... Sim, é sim, tem muitas É importante que elas cheguem aqui também e dão o seu testemunho. E mostrem um bocadinho, sim, do que é que foi, do que é que passaram. As coisas hoje mudaram bastante, né? E nós sabemos que o concurso internacional de 2002, 2003 é completamente diferente de 2020, 2019. De 2020. Então, queremos entender como é que as coisas antigamente funcionavam. E funcionava e como é que agora... Isso também vai, tipo, é mais uma valia para nós, né? Porque nós pertencemos a esse mundo, fomos Miss só uma vez Miss, para sempre Miss. Então, queremos também entender como. Fala a voz da experiência, uma vez Miss, Miss para 3 anos, né? Eu acho, escapou, acho que serias com mais anos, mas paraste pelo 3. O Martinho está por aqui. Está a dizer minhas chefes. A sério? Olá, Martinho. Oi, gato. O Martinho continua no comitê até hoje. O Martinho continua no comitê, exatamente. Continua. Continua no comitê. Continua no comitê. É bom, é bom. Então, é isso. Mas é isso. Foi bom a live. Foi boa. Foi muito boa. Não Obrigada, sei se alguém mais quer perguntar alguma coisa. Estamos já no final. Uhum. Gostei muito da experiência. Foi boa. Uhum. Parabéns. Estás linda e maravilhosa. Continua assim. Continua assim. E estamos aqui. Qualquer coisa, estamos aqui. Ok. Não sei, acho que já não há perguntas. Acho que podemos já despedir. Vamos despedir-nos. E dizer que mais uma vez, Mucha, muito obrigada por teres aceito. Obrigada a Deus. Por teres partilhado. A qualquer coisa, estou aqui. Porque eu recebi algumas mensagens a perguntarem, oh, mas Nuxa, porquê? Mas Nuxa não é minha, não. A Nuxa foi diretora adjunta do Comitê Missão. E também, só para esclarecer, que não só vão passar por aqui misses, ok? Como também já tive 2 convidados, homens, que partilharam a sua experiência neste mundo. Entende? Neste mundo das misses, né? Entendem muito bem do mundo miss e partilharam as suas experiências, deram os seus pontos de vista relativamente às participações das misses Angola e não só. Então, não vamos ter só... misses aqui a partilharem a sua experiência desde fotógrafo, pessoas que fazem parte do comitê, pessoas que é, tem muita gente que fazia parte do comitê, cada um então... tem uma perspectiva diferente, ok? Cada um tem uma perspectiva diferente, cada uma pessoa olha para uma miss ou a eleita, ou então e cada um tinha uma função, cada um tinha uma função diferente também, né? Exatamente. Então eu acho que é importante saber um bocadinho de cada lado para juntar e ver como é que funciona o mundo das miss ou os concursos de beleza, então. Exatamente. Então é isso, Castelo. Obrigada, meu amor. Obrigada, amei a entrevista. Gostei muito. Beijo para todo mundo que entrou para viver. Miki, beijo, beijo. Na primeira parte, como na segunda, deixa-me só frisar aqui que nós temos o canal do YouTube, a Coroa TV Oficial. Todas as lives que já foram feitas. Olha, Whitney. O sinal tinha caído, Whitney. O sinal tinha caído. Uma hora a falar. Mas estamos já na final. Estamos já na final. E dizer que sigam no nosso Instagram. Está aberto para todos. As informações relativamente ao mundo Miss, tanto a nível nacional como internacional. O nosso canal do YouTube também está aberto. Podem ir para lá visitar-nos e subscreverem-se. Que todas as lives que passam aqui depois vão para o nosso canal do YouTube. Depois do coronavírus, vamos começar a fazer as lives presenciais. E ah, bom, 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 bom. No YouTube para todos poderem assistir e conhecerem mais as missas, partilharem as suas experiências.
Porque muitas das coisas que as misses falam aqui na live, elas sempre dizem, ah, olha, uma coisa que muita gente não sabia é que, uma coisa que as pessoas não sabiam é que, então... Tem sempre alguma coisa, né? Tem sempre alguma coisa. Sempre aqui e partilham as suas experiências. Sim, porque muitas, aquelas que já passaram têm sempre alguma coisa para dizer. Eu acho que Exatamente. agora, depois do mandato, têm mais liberdade para dizer aquilo que sentiram, aquilo que passaram. Então, durante o mandato, muitas são um bocadinho oprimidas, então não querem falar tudo, mas depois é tudo mais fácil, então Exatamente. é só deixar a coisa andar. Exatamente. Muito Castelo, obrigada beijo, a mamãe. todos que enviaram Beijo, beijo. perguntas, ao nosso futuro patrocinador, Miquinho, muito obrigada. Muito obrigada. Beijinhos muito grandes nos Beijo, beijo. beijos. Mua, mua, mua. Amei, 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 amei. Obrigada, que bom. Obrigada. Beijo, Beijo. tchau. Tchau, tchau.